Olá, mais três curiosidades sobre cães para você. Vamos lá? Então, cães podem ouvir sons quatro vezes mais distantes que os humanos, você acredita? Isso se deve à sua capacidade auditiva altamente desenvolvida. O focinho do cão, de cada cão, é único, assim como a impressão digital dos humanos. Caramba, isso é incrível, não é mesmo? Cães têm a capacidade de aprender rotinas diárias. Eles podem perceber padrões no comportamento de seus donos. Aí fica essa dica, você sabia dessas curiosidades? Curta e compartilhe.